cidade de Itatiaia. Pra vocês eu vou contar um fato que aconteceu no dia de carnaval. O senhor José Maria, conhecido no lugar, sendo chefe de família, resolveu fantasiar. Vestiu uma máscara preta e no baile foi dançar. Quando ele chegou no baile, no salão ele encontrou uma moça fantasiada, por ela se interessou. Vestida com a máscara branca, Zé Maria então falou: vou conquistar essa garota, com ela ele conversou. Daquela hora por diante, só com ela ele dançou. Dançaram a noite inteirinha, naquela bruta ilusão, trocando abraços e beijos no meio da confusão. Quantas palavras de amor saída do coração, a moça tão amorosa construiu grande paixão. Parecia pomba branca na unha do gavião. Quando foi de madrugada que vinha rompendo a aurora, a moça virou e disse: eu preciso ir embora. Zé Maria então falou: quero que me conte agora vosso nome verdadeiro e aonde que você mora. Se me deu consentimento, eu acompanho a senhora. Afeição da moça, ele tirou a fantasia. A mocinha respondeu: Sofia do Zé Maria. O caboclo descarado não sabia o que fazia, sendo um conquistador de vergonha até tremia, por conquistar enganado o amor da própria filha.